Boa noite. Bom vindo em outro Fashionista na Vista. Maneira nos avisar a bocaba, temporada aqui, nós também ajudamos. Posso dar água a pedir para nos dar um tempo na compra vista adequada na cada ocasião. Então, esse man aqui, nós também para nos prometer. De nosso modelo na jovem, tem que vai se prometer, sim, e tem que vai topar príncipe azul. Anto naturalmente, e tengo así un buen impresión. Anto, ese es lo que nos va a mostrar hoy con Pabo Dress Up, Pabo Baibo Promé Date. El coach que nos tiene ese man aquí es un que te va a guiar el proceso, son los modelos de Génesis. Anto Génesis te va a dar el tiempo necesario cerca a Ziza de Freitas. Quem está Ziza de Freitas? É um fashionista. É um representante de um desse grupo novo de carnaval, Zoye. Mas também é representante de Beaufrey Agencies. Estima moda, mas exatamente o que copa usa na cada ocasião. Meu nome é Genesis e me tenho 17 anos. Aqui um par de dias me também tenho uma promessa que eu muito amo comigo esta hobby. E eu amo being nice people para me usar. Com o meeting com Visti e também uma bina fashionista na Vista para eu poder dar um par de conselhos e me por vai. Hope na te Visti, na te Drecha, passou e para mim a impressão de ser da conta e também te. Bom, essa promessita sempre está dia ou um momento mais nervioso para cada de nós. Que nós temos uma promessa que é muito amor que nós temos assim na lei. Mas eu prometo que eu tenho ser bom mês. Para que você tenha as coisas que ela gosta de você, você tenha o que a captive de você, de ser bom mês, andar em tudo que vai bom. Também para você que você tem visto. Te prometo a impressão da conta. Desde o mês você está neto de pé até a cabeça. Onde é tempo não? Sorge para botar neti, o cabelo tá neti, o make-up tá neti, o unha não tá meio, porque muito homem tá tudo detalhes na e ora sinta cubo na mesa. Se si nós temos papia over de vestuário, de mesa depende e ocasião. Se tá cena romântico, ou tá caminho que você vai um happy hour, ou algo canti la mão, bota vesti algo simples, pero elegante. Não mostra muito, lague que dá tique interessante para bim depois bim aqui com astin. Um tip mais, o acessório está muito importante. O renche, a cadena, sempre vai botar, o sapato, mas hoje em dia, tu recém não tem um clock com outro. Column blocking tem ainda na moda, mas um tique subtil. Se você tem um color, ou um color um tique mais curto, sempre corra, tá assim, uma impressão impressionante, ou binete. Então, se quiser um pai corra, tem diferente tono de corra, que está lanta bo mes, lanta bo color, lanta bo features, tan como é nem é. Descorá, me te aconselhava um color great. Se tá um cena, me te aconselhava para vestir um chemise. Sempre receita, saca tudo curva, tan sexy que nós temos como é nem é. Algo manga cortico, manga largo, lomba fo, pero corda. Se é tá largo, é por ti braça fo. Tá cortico, é ribota tapa um tiki mais arriba aqui nana. Está bom. Que duche. Saque de burger. Cima é hambúrguer. Duchão. Stop de papia e bang Burger King nessa hora. Burger King, have it your way.
temporada aqui na Nota Queda Fó. Você não tem um par de tempo para acompanhar-nos de Fashionista na Vista, do nosso trabalho Nice People. Nice People, riba Dr. Malberg, caminha para arranhar traje para qualquer ocasião, até para trabalho. Anto Genesis, também em Nan, para assinar a Ziza, Yudê, para buscar sua combinação, para assim, e boa impressão. Uau, wow, com Nice People tem diferente style de paia, maneira e chemise aqui com a roupa e neti e com a boa opção para minha promessa. Uau, na Nice People também tem paia para trabalho. A parte de festa aqui de Nice People está absolutamente roupa e neti. Tem tanto paia neti, comida aia, nanta excelente para maneira graduação na of boda com o Tindy Bay e toda a maioria na equipa paia na Nice People. O que é que me escorra aqui com minha aia e minha aia é ideal para minha promessa. É um chemis sexy, mas não hobby, o qual me dá querer tão bom para sombrar minha mostra elegante e não vulgar para minha promessa. Me dá querer ele que é perfeito com um par de sapatos alto preto. A mim é que dá claro e satisfeito aqui na Nice People para minha promessa. Sony Trading Day, Antonanti um cos mais bonita mês para a temporada de fim de ano. Hobby Viano está quebra nos cabeças que nos pode regalar um ser querido, um carrinho chiquito, porque donele a preço para agradecê-lo para entender a ano. Well, ata é regalo ideal. Anto Sony Trading está trazendo em forma de cookie. Grego está um cookie diretamente fora de Colômbia, o sabor é sumamente doce, anto mira é empaque. Especialmente para a temporada de Páscoa. Busca divo num bom supermercado, passina na no cava lagabo anto buqueda sim e bonita cookinan de grego aqui. Tour da di Sony Trading. Genesis, su cabei tamme mesterta na ordo. Anto nos trabai Adelaida's Hair Fashion, cammina Adelaida trabai usa producto nan di Hacks. Esse manqui, nós vamos tratar o cabelo de Genesis com o coconut oil de Hacks. Hacks é um produto mais bom para o cabelo, ele cuida do cabelo, ele depende naturalmente do tipo de cabelo. Eu te recomendo buscar um divo na Turbon Botica e Turbon Supermercado e beber para o peluqueiro, assim eu vou também por luz e cabelo na bonita. Vá, Adelaidas! Aqui um par de dias, eu também tenho minha promessa. E agora eu vim na Adelaida's Hair Fashion para me assim meu cabelo. Adelaida recomendou-me a linha de coconut oil husk para me hidratar meu cabelo. Nosso produto na de husk está para todo tipo de cabelo, todo tipo de textura, cabelo não processar químico, cabelo não natural, cabelo não com curl,
para jovens, para adultos e para homens, para tudo. Agora que nós temos com o nosso modelo, que tem um cabelo processado de um químico, e nós vamos fazer nosso coconut oil, que está mais bom mês, nós temos um shampoo que está hidratado, e nós temos outro shampoo que está condicionado, e não está contendo sal. Que nós temos aqui o tipo de cabelo, mas nós temos aqui, nós também usamos. Nós também usamos o shampoo que está hidratado, e depois do shampoo, nós também comemos na minha hora com o nosso coconut minoy husk, proteína, com o nosso zeta. Nós também mesclamos um tique de cada um, de um bowl, onde nós também aplicamos de raiz até na ponta. Esse está penetrando o tratamento de cutícula de cabelo, e assim, nós temos pintura, bleach para o cabelo, também lamã, roupa, cabelo, também roupa seco. Essa bota que está reconstruir o cabelo, donde roupa vitamina, manejável e roupa brilho. Para tudo isso, não está sofrendo de cabelo seco, cabelo maltratado, cabelo não com nota lombra, me está recomendando o coconut oil de husk junto com o zeta, bota mescle, bota mira um bom resultado. Adelaida hace un trabajo excelente con mi cabello y ahora aquí me da clave mi promesita. Nos turca viva uma vida de saúde. Do Sony Trading te ajuda a nos pesar aqui também. Ele traz Riva Mercado, Garden de los Andes, com um linha de té orgânico. Ave nos te apresentava é um lemon verbena e também rosehip hibiscus. Turca 100% orgânico. Busca divo num bom supermercado. É da Sony Trading. Maquillaje, naturalmente, te demanda ir rolando. Pero nos líneas de maquillaje para temporada aquí, te sami. Então, ahora, nos te van poner un tique atención arriba para lo que está el blush para la cara. Es importante, para no usar de más ni de menos. Para ir rolando, te vas a donar una eterna y naturalmente, así génesis bonita para su promesita. Hola, tenemos otra participante de Fashionista a la Vista. Con un color canela precioso, los productos de Sami son exquisitos para este tipo de piel. Rory te espera. Mi dan es Rolando hace un trabajo excelente y con mi comandante Sami está muy bien. Genesis también te visita Freeport Jewelers. Y si man aquí, escoge algo especial, pero ocasión especial aquí. Lo que me quiero saber es para que también visite Freeport Jewelers para sobra tantas cosas más aparte, bonita colección amplia de diferentes marcas, más renombradas. Pues visitan para que por escoger por regalo de temporada de fiesta, tanto en Punta, Renaissance y también en Zuckerberg Mall. Mientras Genesis
Também com sua maquiagem, seu cabelo, a me aproveitar bem Freeport Jewelers, aqui dentro de Corte Mall. Caminda tem diferentes coisas bonitas para poder fazer regalo durante o dia fim de ano aqui. Pero, a menos que vamos focar riba Swarovski. Sim, meu mês tem uma combinação sumamente bonita vestir, tanto de minha armband, minha oloche, minha renche dede, pero também meu collar e uma bonita renche orelha. Torta de Swarovski. Então, você vai escolher algo bonito para Genesis por essa impressão riba sua primeira date. Naturalmente, Freeport Jewelers tem uma campanha super great na caminda. Está aqui em conexão com Black Friday. For de dia 22 até 26 de novembro, oferta preço sumamente atrativo. Para você que conta vai ter a oferta, subi na Facebook page Freeport Jewelers ou Insta Freeport Jewelers Curaçao. E tiki-tiki nanta vai revelar que o tour vai ter de oferta durante a semana de Black Friday, começando por dia 22 de novembro até 26 de novembro. Passa a nossa visita aqui de Freeport Jewelers. Na sua cartancha! Genesis, mas corre essa aqui, o acom bonita. Abo também, por vir aqui na Freeport Jewelers, anto escorre um regalo de ser querido para fim de ano. Awe, uma bina fragante da Zelândia, pegar com pulchas para meu tour e coleção de perfume na Conantin. Perfume, ai que tudo é sexy! É para um mês seguro desse mês? Uau! Não tem coleção para gente de Homer também. E também olho um para meu acum e tal. Se a me sentir eu louco na unha de Homer, me saco tu unha de Homer de bom gosto. Uau, hot! A mim também com um para minha pareja. Mas não olvide de avisar, se a botar-me que lanta boa sex appeal, passa a ser canal na Zelândia e ponta na para a fórmula secreta. Chega, que nós vamos com nos modelo de semana aqui, Genesis, a queda vai bem su promedit. Vamos com a Genesis a queda. Tava dando uma experiência incrível, me abai nice people e me apas para pa mi bai mi promesita, mas vai assim cabei e mi makeup. E tava da roupa bom. Genesis vai quedar fabuloso. Me desejo toda classe de êxito na bocita
e um tempo corda um cita não que me é nada. Desde o pai, quanto cita mais que o que passou a ser e não está marrabo na e persona e. Me dá sentir-me fabulosa com o look aqui e me dá esperar me passar uma noite fabulosa. E não duvidar riba o perfume. Passa a ser e tal o que tal que muito amor que dá corda riba o e que dá corda riba o momento. Quis algo que está passando, algo não muito forte, pero subtil assim, pero doce. Passo e também queda corda de excita a base de olho que você tem. Não está na fragantica. Aqui na Caia Jacob Posner Chesun, caminha para a raia e coleção de fragrância super doce. Pero aue, como Genesis 5 vai sua promessita, e tem quase uma boa impressão, e tem com um olho doce que a orecana chega, e o cabelo me se por cinti, e o olho doce. Então, onde é a fragante que está dando para usar feromona? Feromona também é um seta, então é mais intenso na boca curva. Vamos ver, mira. A minha escolha 5, 7, 9. É um rolê super doce. É um roll-on. É um roll-on. Então, vou botar um té na boca curva assim aqui. Vou tirar de botas. Vou botar um té para o meu salicás. Agora vou estar chegando a bocita, vou estar bolesa que assim aqui, juntele, então vem te demotar. Depois, agora vou acabar de comer, vou estar banho, vou estar bolesa juntele, para eu lo queda, para assim abandonar, é boa impressão. Feromona, vou estar aqui na Fragantica, na Caia Jacob Posner, Jesus. Minha raia de regalo é perfume aqui de Fragantica, me dá é o rolo de perfume aqui tá suave e está roupa bom para muita de minha idade. Não sei se a roupa é trobe, mas é diferente tip e não sei se é com roupa e carinho. Danke para tu boa reação que nos está indo, então nos te topa back. Outro semana, nem mesmo hora, para outra edição de Fashionista na Vista.